Sei que não é fácil prestar atenção. A igreja está tão cheia, rola uma tensão. Por isso decidi usar só um peão pra cantar essa canção. Hoje é um dia mais feliz pra mim. Ouvi você falar nesse altar que se embala o meu peito e deixa desse jeito. Ah, é demais pra mim. Sou de carne e osso pra não me emocionar. Tudo que pedi na oração, agora é tudo realização. O sol agora será visto de manhã por duas pessoas em uma janela só. Literalmente não estarei só. Realmente não estarei.